E você vai meditar? Vai meditar também? Vai meditar? Sim. Tá bom. Todo mundo em silêncio. Olha, tá vendo? Vai, relaxa. Coloca aquela música de volta. Não, coloca ela. Não, tá no canto. Criançada meditando, ficando bem mais calmo. Eu gosto. Felipe e Béia nesse sábado, tentando meditar. Olha como o Felipe tá calmo. Então tá bom. Bom dia. Bom dia. Bom dia, tchau.